Lar Imóveis. Compromisso e confiança. Compra, venda, aluguel fixo e temporário. Corretores credenciados e experientes. Cadastre seu imóvel com a gente. Trabalhamos também com lançamentos. Venha nos fazer uma visita. Avenida Assunção 464 Centro e Avenida Joaquim Nogueira 75 em São Cristóvão. Terra Mar Imóveis. Limpel, seu atacadão da limpeza. Produtos para lava-jatos, hotéis, restaurantes, piscina e tratamento de água. Concentrados para amaciante, desinfetante, detergente, cloro e muito mais. Essências para aromatizantes e perfumes. Trabalhamos também com revenda. Entrega grátis. Avenida Teixeira e Souza, 1445, Loja 2, Vila Nova, Cabo Frio. Minas Car Veículos, compra e venda de automóveis novos e seminovos, revisados com qualidade e procedência. Financiamento com as menores taxas e um atendimento de primeira. Trabalhamos também com troca e consignação. Venha nos fazer uma visita e sair de carro novo. Minas Car Veículos, aqui você faz um bom negócio. Avenida Joaquim Nogueira, 1500, São Cristóvão, Cabo Frio. Telefone 2643-6633. Pousada Spa Shangri-La, sossego e bem-estar próximo ao centro e das mais belas praias de Cabo Frio. Suítes com ar-condicionado, TV a cabo e frigobar. Piscinas infantil e adulto, estacionamento privativo e muito verde. Venha passar momentos agradáveis com a gente. Pousada Spa Shangri-La, Rua Porto Alegre, número 90, Jardim Excelsior, Cabo Frio. A Comunidade Batista Ministério da Palavra traz para você o programa Ensinando as Escrituras com a pastora Lilizanete Dati. Uma palavra de Deus para o teu coração, de sorte que a fé é pelo ouvir e o ouvir pela palavra de Deus. Romanos 10, 17. Olá, eu sou de você com a paz do Senhor e desejo com o amor de Deus. A paz de Cristo Jesus seja sobre a tua vida, seja sobre a tua casa, seja sobre a tua família e sobre você no dia de hoje. E que a presença de Deus possa ser uma constante sobre a sua vida. Que bom, mais uma vez, podermos estar juntos para meditarmos na palavra do Senhor. E hoje nós vamos aprender e ver através da palavra do Senhor que toda luta, toda provação, todas as coisas provêm. E tudo isso acontece, mas quando nós estamos ligados com Deus, em meio à luta, em meio à aflição, nós temos as maiores vitórias das nossas vidas. E para isso nós vamos ter como exemplo a vida de Moisés. Moisés, a palavra de Deus menciona que Deus o trouxe, o nasceu como libertador do Egito, ou seja, libertador do povo do Egito. Aquele homem a quem Deus salvara, aquele homem a quem veio ao mundo com o objetivo de ser o legislador, aquele que tiraria o povo do judeu do Egito. Então vamos ler juntos Atos capítulo 7, versículo 20, que diz assim. Atos 7, 20, que nos diz assim. Nesse tempo nasceu Moisés e era muito formoso e foi criado 3 meses em casa de seu pai. Nesse tempo nasceu Moisés. Qual o tempo do nascimento de Moisés? O nascimento de Moisés se deu num momento em que o povo estava passando a escravidão no Egito, aflição, amargura, tristeza, frustração. Era um tempo de morte. Jacó já havia morrido, José já havia morrido. Os irmãos de José, todos, já haviam morrido. Como também todos os faraós da época,
e José também haviam morrido. E agora quem nasce é Moisés. E interessante que quando Moisés nasce, ele também está nascendo debaixo de um período de sentença de morte, aonde a morte era dada e levada a todos os meninos homens que nascessem. Então Moisés, a Bíblia diz que nesse tempo nasceu Moisés. Esse tempo era o tempo de morte em que o Egito estava passando. Era um tempo do espírito da morte que estava imperando sobre a face da terra. E é nesse tempo que Moisés nasce. É nesse tempo que Moisés vem ao mundo. É nesse tempo que Deus age através da vida de Moisés. O que eu quero dizer para você é que nem sempre nos momentos de tribulação, provação, angústia, de prova, de morte, quer dizer que tu está no caminho errado, quer dizer que o momento é inadequado. Não, também são nos momentos de provas, de lutas, de aflições, é que Deus se faz presente. Isso também quer dizer que você está no caminho certo, que você está juntamente no caminho certo. Mas a Bíblia diz que quando Moisés nasce, ou antes de Moisés nascer, a Bíblia diz que o grande faraó já fica preocupado, já fica ansioso. Faraó já fica preocupado antes mesmo de Moisés nascer. Você sabe que quando tu anda no caminho de Deus, você vive com Deus, tu anda com Ele. E quando tu estás crescendo com Deus, vivendo a vida com Deus, o inimigo, o teu adversário, ele já faz tudo para derrubar você com antecedência, para impedir o teu crescimento. A Bíblia então diz lá em Êxodo, capítulo 1, versículo 10, que quando Moisés nasce, a grande preocupação de Faraó foi, e ele disse assim: eia, usamos de sabedoria para com eles, usamos de sabedoria para com eles, para que não se multipliquem e aconteça que, vindo guerra, eles também se ajuntem com os nossos inimigos e pelejem contra nós e subam da terra. Olha o que Faraó fala. Faraó diz assim: eia, vamos usar de sabedoria, vamos impedir o crescimento desse povo. O que eu quero dizer é que a sabedoria do homem nunca chega à sabedoria do Eterno, nunca sobrepuja a sabedoria do Deus Todo-Poderoso, nunca chega ao alcance da sabedoria do nosso Deus, daquele que fez os céus, a terra, estendeu a terra, o mar e criou todas as coisas e a sustenta. A sabedoria do Eterno vai além da sabedoria humana. E o grande, pensando ser grande, Faraó disse: eia, usamos de sabedoria. Por mais que o homem às vezes queira ser sábio, por mais que o homem queira ser alguma coisa, ele nunca é nada em relação à grandeza daquele que o criou, daquele que o fez. E a ordem era: vamos usar de sabedoria, vamos impedir que este povo cresça. Como que eles iriam impedir o povo crescer? Pois eles viam que quanto mais eles batiam, mais o povo crescia. Mais que eles caluniavam, mais eles apareciam. Quanto maior o sofrimento, mais forte eles ficavam. Quanto maior a mentira que eles inventavam sobre o seu povo, mais em evidência eles ficavam. No capítulo 1, versículo 14, a palavra do Senhor nos diz assim, 1:14, ela nos fala assim: assim que lhe fizer amargar a vida com dura servidão, em barro, em tijolos, e com todo o trabalho no campo, com todo o seu serviço que os obrigavam com dureza. A palavra de Deus diz o quê? Que eles amargaram a vida deles. O meio deles tentarem impedir do povo crescer, do povo se multiplicar, foi amargar a vida.
foi aumentar o trabalho, aumentar o sofrimento, aumentar a luta, aumentar a peleja. Pois bem, o que eu quero dizer, o que a palavra nos diz, quanto mais eles sacrificavam o povo, mais o povo aumentava. Quanto mais eles lutavam, quanto mais o povo se redobrava. Imagina, Moisés não tinha nem nascido. Faraó já estava preocupado. É assim que o inimigo age. Às vezes tu tem sonhos, projetos, planos. Você ainda nem os executou. Você ainda nem os colocou em prática. O inimigo já está fazendo de tudo para matá-los, para tirá-los, para diminuí-los na tua vida. Sim, você ainda nem conseguiu executar aquilo que você tinha, o inimigo já fez de tudo e está fazendo para te parar. A Bíblia diz então que eles amargaram a vida do povo de Israel, colocaram a servidão, fizeram multiplicar o trabalho, fizeram eles sofrerem mais. Porém, eles agiram também de outra forma. Capítulo 1, versículo 16, a palavra nos diz assim, 1:16. E disse, quando ajudardes a dar à luz as hebreias e as virdes sobre os assentos, se for filho, matai-o, mas se for filha, então viva. Olha a ordem que Faraó dá. Se for homem, mata. A ordem de Faraó era morte. Disse, mata, mata, não deixa os homens viverem. Antes que ele nasça, antes que ele surja, mate-o. E assim, sempre é o inimigo. Ele sempre está tentando matar os nossos sonhos, nossos planos, nossos projetos. Aqueles que muitas vezes andam ao nosso redor, vivem ao nosso redor, estão ao nosso redor, mas só tem palavras de morte, de derrota, de fracasso, de frustração e desprezo. Sim, isso não provém de Deus, isso não provém da presença de Deus. Faraó logo colocou a sentença, matai-o, mata, não permita com que ele viva em nosso meio. Mas só que, vindo esta ordem, veja o que acontece. Capítulo 1, versículo 16, nós lemos assim. 1:16, nós lemos, a palavra nos diz assim, capítulo 1, versículo 16. E as parteiras disseram a Faraó, é que as hebreias são mais fortes. Versículo 15, diz assim que elas são mais fortes. 19, isso, essa daí. E as parteiras disseram a Faraó, é que as mulheres hebreias não são como as egípcias, porque são vivas, mais fortes, já têm dado à luz antes que a parteira venha a elas. Olha só que um grande exemplo nós temos aqui nesta palavra, que enquanto as hebreias, ou seja, as egípcias, parteiras egípcias chegavam até as hebreias, elas já davam à luz, já tinham dado à luz ao filho. Então, por este motivo, eles não conseguiram matar o filho, a criança. Não tinha como matar os pequeninos, porque elas eram mais fortes, elas eram mais vivas. O que eu quero dizer a você, que quando você está em Cristo, você é forte. Por mais que venha a voz do inimigo dizendo, mata. Por mais que venha a voz do inimigo dizendo, destrua. Por mais que o inimigo levanta dizendo, acabe com isso. Não, a voz de Deus sempre é mais forte. Aquele que está com Deus é mais forte. A Bíblia diz que tudo eu posso naquele que me fortalece. A palavra diz que em todas essas coisas
nós somos mais que vencedores. A palavra e o próprio Cristo nos falou que as portas do inferno não prevaleceriam sobre a nossa vida. Então, aquele que está em Cristo, aquele que está com Cristo, ele sempre é mais forte do que a astúcia, a luta do inimigo contra a nossa vida. Aquele que está em Cristo sempre é mais forte, sempre vence, porque o Senhor é com ele, o Senhor está com ele. Capítulo 1, versículo 17, a palavra nos diz assim, 1:17 nos diz assim: as parteiras, porém, temeram a Deus e não fizeram como o rei do Egito lhes dissera, antes conservavam os meninos com vida. Imagina se essas parteiras tivessem pego a palavra, as quais muitas vezes eu e você pegamos. A Bíblia diz que elas não temeram o rei do Egito. Ao contrário, a Bíblia diz que as parteiras temeram a Deus e não deram ouvidos a Faraó, ao rei do Egito. Tu sabe o que era naquela época não cumprir uma ordem faraônica? Você sabe o que custava aquela época não cumprir a ordem do rei? Custava a própria vida, a morte. O preço da desobediência era a morte. Quem desobedeceria ou desobedecia a ordem do rei estava chamando para si a morte. E a palavra nos diz que as parteiras não temeram o rei. Elas não obedeceram, mas a Bíblia deixa claro que elas tiveram temor a Deus. E pelo temor a Deus, elas não consentiram na morte dos pequenos. Às vezes você pode até ter parado no meio do caminho. Às vezes você pode até já ter desistido de todas as coisas diante da tua vida, diante de você. Às vezes você olha e diz assim que não adianta mais, não tem mais como, ou você até já desistiu do caminho. Mas eu quero te dizer que Deus sempre vai levantar alguém ao teu lado, que vai continuar orando por você, vai continuar jejuando por você, vai continuar buscando a presença de Deus. Todos já tinham dado a palavra de ordem, mas aquelas parteiras, a palavra nos diz que elas temeram a Deus, e porque elas temeram a Deus, Moisés não foi morto, porque elas temeram a Deus, Moisés nasceu. A palavra nos diz, não desista, persevera, não desista, persevera. Você não venha parar no meio do caminho, que você não venha desistir, que você não venha entregar os pontos antes da hora. Ainda que muitos já não creram, não desistiram, mas devido àquelas mulheres, devido à perseverança e o temor daquelas mulheres, Moisés nasceu. Devido ao temor e à perseverança daquelas mulheres a Deus, não fizeram, não podiam fazer nada contra a vida de Moisés. Moisés não morreu, Moisés nasceu. Ouça a voz de Deus, ouça o que Deus está dizendo. Não olhe as circunstâncias, não olhe os obstáculos, as lutas, as provas, ou tudo que você tem passado, mas olhe para Ele, que é em meio à prova, em meio à morte, em meio à contenda, em meio à provação, em meio às mais adversas lutas e tempestades, é que a tua grande vitória virá. É que o teu sonho vai nascer, o teu sonho vai surgir e vai ressurgir na tua vida as promessas de Deus. Aquilo que Deus prometeu, Ele vai cumprir. Aquilo que Deus falou, Ele vai cumprir. Por mais que os egípcios, os faraós da vida,
tentam dizer não, não, não. Por mais que os egípcios, os faraós da vida, tentam te matar, tentam te enganar, tentam dizer, não tem mais jeito, não tem como. Por mais que os faraós tentam te matar, lembre-se de uma coisa. Deus não desistiu de você. Deus mantém de pé a grande promessa dele. E a promessa dele é vida. A promessa dele é a presença dele. A promessa dele é que ele estaria e está comigo e com você até o fim dos tempos. Então, por que aquelas mulheres temeram a Deus? Moisés nasceu. Moisés não morreu. Teme a Deus, busque a Deus, não desista das promessas de Deus sobre a vida do teu marido, do teu filho, sobre a tua vida, sobre os teus planos, teus projetos, teus sonhos. Não desista dos projetos de Deus. Não desista daquilo que Deus tem para a tua vida. Vai até o fim, prossiga. Não desista, porque grande é o Deus da tua vida. As dificuldades vêm. Nós temos o exemplo do pombo e do vento ou da tempestade. Por mais que às vezes o pombo, quando vê a tempestade ou o vento, ele acha que é adverso sobre a vida dele, mas ele mal sabe ou percebe que é o vento que faz ele alçar os voos mais alto, que é o vento, o ar, que lhe permite voar. Então não pensa, porque as dificuldades, os problemas que vão te fazer parar, não. São eles também que querem dizer, tu está no caminho certo, Deus está com você, e a tua grande vitória é chegar no meio da grande crise e da grande provação. Um exemplo nós temos do avião. O avião, por exemplo, quando ele aterriza, ou seja, ele levanta voo, não tem mais como ele parar. Porque se ele parar, ele vai cair. O avião também não consegue mais dar o ré. Uma vez que ele alçou o voo, não tem como ele dar ré. A única coisa que ele tem a fazer é voar, é seguir, é prosseguir. É isso que Deus quer dizer para mim e para você. Você não pode parar, porque se você parar, você vai morrer. Você não pode desistir, você não pode parar, você não pode voltar. Você não pode voltar. Você não pode viver o passado. Mas com Cristo, você tem que alçar o teu voo e continuar até o final. Até o final, porque a pátria, a morada eterna, ele foi preparar e só vai entrar, só vai receber aqueles que perseveraram até o fim. Então, foi nesse tempo que Moisés nasceu, no tempo da escravidão, no tempo de choro, no tempo de dor, no tempo de sofrimento, no tempo de tristeza, no tempo de morte. Foi nesse tempo que Moisés nasceu para ser o resgatador do seu povo no Egito. E nada será diferente para você. É nesse tempo de tristeza, de pranto, de dor, de angústia, de prova, de tempestade. É nesse momento de vale, é nesse momento de escuridão que o Senhor te dará a tua grande vitória, que a tua grande bênção chegará. Há um ditado que o mundo fala, quanto maior a luta, maior a vitória. E pode crer, o dia que Moisés nasceu, grande eram as lutas, grande eram as adversidades, grande eram as provas, mas ele venceu, ele nasceu. Ele nasceu. Com você nada é diferente. É nas grandes lutas, nas grandes provas, que está a tua grande vitória. Saiba de uma coisa,
Aquele que diz eu sou é com você. Aquele que diz não temas, porque eu te ajudo, te tomo pela tua mão direita e te digo não temas, porque eu te fortaleço, te sustento com a destra da minha justiça. Aquele que diz eu estou contigo todos os dias até a consumação dos séculos, eu não te deixarei, nunca, jamais te abandonarei. E tudo você pode nele que te fortalece, Cristo Jesus. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde, que Deus te sustente, ilumine a tua vida. Faça do deserto, faça do vale, da prova e da tempestade, o teu encontro com Deus e o encontro com a tua maior vitória da tua vida. Que Deus te abençoe e até a próxima semana. Amém e amém. Quero convidar você também para estar conosco todas as quartas-feiras, às 19h30 e domingo, às 19h, ali na Comunidade Batista, Ministério da Palavra, na Avenida Adolfo Berenger Júnior, 441. Todas as quartas-feiras, 19h30, culto da família. Eu, pastora Lili Zanetti, te espero lá todas as quartas-feiras, 19h30. Vem orar pela tua família. Venha trazer a tua família ao altar de Deus. E aos domingos, às 19h. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde e sustente. Em nome de Jesus. Amém e amém. Seu atacadão da limpeza. Produtos para lava-jatos, hotéis, restaurantes, piscina e tratamento de água. Concentrados para amaciante, desinfetante, detergente, cloro e muito mais. Essências para aromatizantes e perfumes. Trabalhamos também com revenda. Entrega grátis. Avenida Teixeira e Souza, 1445, Loja 2, Vila Nova, Cabo Frio. Terra Mar Imóveis. Compromisso e confiança. Compra, venda.